Peter Gunn. Apresentando Craig Stevens. Criação e produção de Blake Edwards. Versão brasileira, Cinecast. Sr. Gunn? Sim? Sou Nancy Davis, secretária do Sr. Walker. Queira me acompanhar. O que aconteceu? Ele foi atacado por um cão. É grave? Bem, não está em perigo, mas seu estado é grave. O médico proibiu terminantemente qualquer visita, mas o Sr. Walker insistiu que o chamasse. Com licença. Alô, Pete. Não pode receber visitas. Entre, Pete. Mas, Sr. Walker... Ele não vai demorar. Ouviu as ordens do médico? Fora. Sr. Walker... Fora. Você quer que eu fique pior? Terei que chamar o médico. E por que não vai logo? Pete, eu... Eu pedi a Nancy que eu chamasse porque... tenho um trabalho para você. Não posso pagar muito, mas... se estiver interessado em recompensas morais... então receberá o máximo. O que me diz, Pete? Nessas condições, é difícil recusar. Ok. Eu acho que isso não foi um acidente. Atiçaram o cão contra mim. Ok. Lê minha coluna? Todo dia. Então já sabe que ataquei King. Sei. Você conhece King, é um vigarista. Está metido em todas as piores sujeiras políticas. Eu descobri muita coisa e... e o denunciei. Já me ameaçaram duas vezes. Telefonemas anônimos. Não se meta ou então... evidentemente isso foi ou então... Pete, encontre o dono do cachorro. Você é o único em quem confio. Muita gente trabalha para King. Encontre-o. Se houver alguma ligação entre ele e King, terei o bastante para liquidá-lo de uma vez por todas. Que espécie de cachorro era? Não tive tempo para ver. Grande. Bastante mal-humorado. Faz alguma coisa? Você pensou em tudo isso sozinho? Não. King? Por que você? Oh, senhor, o pecado está onde existe o dinheiro. Vamos embora.